Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, vídeo de hoje eu vou gravar um spa day pra vocês. Hoje tá friozinho, tanto que eu tô de pijama e de roupão. O tempo tá chuvoso. Tá um tempo bem de preguiça, né? Eu fiquei procrastinando, ó, fazer um spa day com esse tempo desse jeito, que já faz uns dias que tá que só chove, então dá muita preguiça, né? Mas, né, vamos lá que nós temos que reagir. Minha autoestima tá lá embaixo, porque faz tempo que eu não tiro esse dia pra me cuidar. Então, eu vou cuidar do meu cabelo, da minha pele, quero ver se eu pinto as minhas unhas também. Tudo isso com vocês. Para começar, eu vou aplicar o pré-poo, né? Porque não pode faltar. Às vezes, eu confesso pra vocês que eu esqueço de passar. Não é que eu esqueça, que às vezes eu tô na pressa para tomar banho e acabo não passando. Mas quando eu tenho um tempinho, eu sempre passo. E eu vou usar esse daqui da Scala, ó. Gente, meu cabelo tá um caos, ó. Eu não lavei ele ontem. Vou falar pra vocês, eu nem desembaracei ele hoje, ó. Tá vendo isso aqui? Pra vocês terem uma noção. Então, vamos lá, né? Desembaraçar. Acho que é o primeiro spa day que eu tô fazendo, que eu pintei o cabelo, né? O cabelo de outra cor. Mas, enfim. Passar o pré-poo. Gente, meu cabelo eu faço progressiva, né? Mas já tá saindo, já. Porque a raiz aqui tá começando a dar uma enroladinha. Mas eu quero ver se... Eu não sei se eu vou fazer de novo. Por quê? Porque é pra vir começar a ficar mais calorzinho, né? E, gente, no calor, pra secar o cabelo, é um caos. Eu fiz aqui pro inverno porque eu secava meu cabelo todo dia, né? Eu lavava, daí eu secava e aí ativava, né? Em si é progressiva. Mas agora que vai vir, não sei se vai vir calor, porque a gente entrou na primavera e tá frio, tá chovendo. Não sei, gente. Queria um calorzinho aí, que eu já tava enjoada já do frio. Não aguentava mais, né? Aí deu uns diazinhos de calor. E agora tá frio de novo, chovendo, gente, sério. Sem condições nenhuma, não dá nem pra sair de casa, porque eu nem tô saindo de casa. Nem boto minhas caras pra rua, né? Mas enfim, vou passar aqui. E já volto. Na verdade, eu vou acelerar um pouquinho aí, né? Pro vídeo não ficar tão longo. Do céu, a chuva tinha parado. Eu comecei a gravar. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. E voltou a chover. Mas enfim, já passei o pré-poo. Aí eu vou deixar agindo. E vou tirar meu bigodinho. Né? Vou aproveitar e vou tirar o bigode. Gente, eu vou usar esse daqui da Avon. E ele é bem rapidinho pra agir, sabe? Gente, hoje eu vou fazer um spa day bem realzão com vocês, porque eu já tava com preguiça de gravar. Daí ficar muito. Então eu prefiro ser mais realzão, que daí não me leva muito tempo nem pra editar, né? Quando ele é mais realzão assim. Mas vocês comentam aí o jeito que vocês preferem. Se vocês preferem igual o último que eu trouxe pra vocês. Trouxe pra vocês, que eu só narrei. Aí vocês me falem aí. Mas hoje eu vou fazer o mais realzão. Que eu já tô com preguiça, né? A pessoa já tá sem vontade da vida, né? Então imagina. Agora eu vou deixar agir 2 minutinhos aqui, que é o tempo que pede pra deixar agir. Gente, já. Na hora meu cabelo tá horrível, né? Agora eu vou dar uma limpadinha na minha sobrancelha. Aí eu vou usar o pincelzinho aqui, né? Pra pentear. Essa pinça aqui que eu uso não é muito boa, mas é que tá tendo um momento de comprar uma outra. Aí eu vou usar a navalha pra tirar aqui os pelinhos aqui de cima, que é ruim de tirar com a gilete. Aí eu passo esse creminho só pra deslizar melhor, pra não correr o risco de me machucar, né? Então eu vou tirar aqui bem rapidinho, não tá tão grande assim, porque eu tirei esses dias. Mas eu vou aproveitar que eu já tô aqui
e já vou tirar já, tá? Então, vamos lá fazer sobrancelha agora. Eu ia fazer rena, mas eu não vou fazer porque eu tenho que pintar as unhas ainda e aí eu não quero pintar a unha muito tarde, que é capaz de estragar, né? Já são 4 e pouco já, então eu vou fazer só a sobrancelha normal mesmo. Já fiz aqui, gente, só dei uma limpadinha mesmo, porque agora, aí pro novembro, mais ou menos, eu quero fazer minha micro de novo, que ela já tá bem fraquinha, ó, dá pra ver, ó, tem umas partes que tá bem mais fraquinha, então eu vou fazer de novo, né, porque é outra coisa a micro, gente, sério, ela deixa a sobrancelha muito mais bonita, não precisa ficar fazendo rena toda hora. Gente, eu tô com a mão roxa aqui, tá vendo, ó? Porque eu tomei soro, tá? Eu tava com virose. Terça-feira passada. Amanhã vai fazer uma semana, que graças a Deus eu melhorei, né? E aí eu tomei soro, e aí eu tava bem ruim de achar minha veia, e ela teve que me dar aqui mesmo. Tá bem roxinho, né? Mas enfim. Agora eu vou separar os produtinhos pra fazer aquele banho premium, né, gente? Aquele banho completão com tudo que a gente tem direito. Então, eu vou separar os produtinhos e vou mostrar pra vocês. Hoje eu vou usar a linha nova da Boticário, que eu falei pra vocês que eu ia gravar vídeo usando, né? E eu vou mostrar pra vocês. E eu vou tentar mostrar lá no banho, que meu banheiro é muito pequeno, gente. Mas eu vou tentar mostrar lá, porque agora eu arrumei minha ring light. Então, vou ver se eu consigo mostrar pra vocês melhor lá no banho, tá? Então, agora eu vou separar os produtinhos e vou mostrar pra vocês. Então, pro cabelo eu vou usar esse shampoo da 3CM aqui. E essa máscara da Lola. Eu não vou usar condicionador, porque quando eu uso essa máscara, eu sinto que ela não precisa de condicionador, porque ela hidrata, deixa o cabelo bem lisinho, sabe? Soltinho, não fica muito embaraçado, ela deixa o cabelo bem lisinho. Então, eu não vou usar o condicionador, vou usar só o shampoo e essa máscara aqui. E pro corpo, no banho, eu vou usar, né, o show de banho, vou usar o sabonete borbulhante e vou usar o sabonete líquido esfoliante, que é um esfoliante, né? E eu vou mostrar, tentar mostrar melhor pra vocês esse daqui, pra vocês verem como ele é muito legal, sério. Aí eu vou usar isso aqui, vou lá pro banho, pro rosto eu tenho meu sabonete lá que eu uso da Johnson's. Depois eu vou mostrar pra vocês o pós-banho. Então, gente, já saí do banho, não consegui mostrar lá pra vocês, porque eu tomei banho com água um pouquinho mais quente, aí tava embaçando muito o celular. Aí, então, não deu pra mostrar, mas eu mostrei a ordem certinha que eu usei as coisas. Aí, agora, eu já passei o meu desodorante, esse aqui, que estou na clínica, o melhor. E agora, eu vou fazer um skincarezinho bem básico, só pra... Vou usar esse sérum aqui, clareador, da Max Love. Gente, como eu disse, vai ser um spa day realzão, porque, né, assim fica mais fácil pra mim gravar, pra mim editar também, então, hoje vai ser assim. Esse sérum aqui, ele ajuda a clarear as manchinhas do rosto, vamos ver, né, na verdade eu tava testando ele direto, aí eu parei de usar. Mas ele era bom, gente, quando eu usava direto, tava clareando um pouco até as minhas sardinhas, pra vocês terem uma noção. Esse aqui, ó, pra quem quiser testar, não sei se vai dar pra vocês verem. Vou dar uma secadinha aqui e vou usar esse hidratante aqui, ó, da Nivea, que eu usava ele bastante, tinha parado de usar, porque eu comprei esse aqui, ó, que é muito bom também, o soft. E agora eu vou usar esse aqui hoje. Só vou esperar dar uma secadinha, né, gente? Não pode passar um produto atrás do outro. Tem que deixar absorver. Aí depois você passa o outro. Ah, enquanto seca, vou passar esse hidratante aqui, ó. Que é também do show de banho. Enquanto isso, né? Já que, né, tá secando. Gente, é muito bom.
hidratante, sério. Toda essa linha, gente. Se vocês tiverem a oportunidade de comprar, comprem, porque é muito boa. Eu amei. Muito bom. Bom, então agora eu vou passar aqui o hidratante, né? Fica bem com a pele bem hidratada. Porque nesse friozinho que tá dando, gente, não dá. Não dá pra deixar a pele desidratada. E nem os lábios, né? E nos lábios, se eu conseguir abrir meu penteadeiro aqui agora. Ai, minha mão tá meio lisa. Eu vou usar o Carmed da Fini pra hidratar os lábios. É muito bom. Agora sim, gente, os lábios também estão hidratados. E agora, pro cabelo, vou mostrar o que eu vou usar. Vou usar esse protetor térmico aqui, da Lola, que ele é muito bom. E depois que eu secar e dar uma escovadinha, eu vou usar o olhinho L'Oreal Del Cep, tá? Mas enfim, depois eu volto pra fazer a unha com vocês. Vou deixar agora absorver um pouco essa umidade do cabelo. E vou fazer um chimarrãozinho de lei, né, gente? Que hoje ainda não tomei. Então eu vou fazer um chimarrãozinho. Eu vou dar uma organizadinha aqui na casa, que eu ainda não organizei. Só tem... Nem dá pra fazer muita coisa com chuva, né, gente? Eu só vou lavar a loucinha que eu almocei, dar uma varridinha no chão e é isso. Porque a cama... Eu vou mostrar pra vocês como tá a minha cama e o porquê que eu não posso arrumar minha cama. Como que vai arrumar a cama com uma pessoinha aqui dormindo? Gente, ele não sai. Eu fico arrumando a cama e ele fica se enfiando. Então, já é quase 5 horas, então logo a gente dorme mesmo. E eu vou só esticar as cobertas aqui, porque essa pessoinha aqui só dorme e não deixa eu arrumar a cama. Gente, esqueci de mostrar, mas o Body Splash que eu vou usar é o show de banho também, tá? Gente, sério, se vocês puderem ter a oportunidade de comprar, vocês comprem, porque é muito bom. E é isso, gente, agora eu vou fazer meu shima e dar uma organizadinha aqui. Chimarrãozinho pronto, ó. Separei um bombonzinho pra comer também, né? E aqui eu vou pintar minhas unhas, ó. Vai ser esse aqui, ó, que eu vou usar. Deixei uma enquete lá no Instagram, e aí essa cor aqui foi escolhida, ó. Então eu vou pintar com essa cor aqui. Já tô com base, já fiz ela por baixo, sabe? Lixei. Aí eu vou usar esse extra brilho aqui. E esse secante aqui também. Então agora bora fazer as unhas. Fiz aqui, ó. Dei uma estragadinha aqui, mas eu não vou passar de novo, porque vai ficar muito grosso. Não fica perfeito, né, gente? Porque eu não sou profissional. Eu faço só pra
manter as unhas pintadinhas mesmo. Agora eu vou finalizar meu cabelo. Já volto aqui mostrar pra vocês. Eu não consegui mostrar todo o processo da unha porque tava gravando e do nada o celular parou de gravar, tá? Mas enfim. Ai, eu amo essa máscara. Deixa meu cabelo muito mara, ó. É muito boa, sério. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, clique em gostei, se inscreva no canal e siga nas minhas redes sociais. Tá aparecendo aqui na tela e até o próximo vídeo. Tchau!